Boa noite, meus queridos, muitíssimo boa noite e sejam todos muito bem-vindos a mais uma live, não é mesmo? Gente, toda segunda-feira agora a gente está recebendo desafios para serem cumpridos com Eletroblocks. Isso foi uma ideia do Eduardo, que a gente precisava muito trazer exemplos para a comunidade sobre o que é possível fazer com Eletroblocks. Porque por mais que a gente tenha os bloquinhos aqui, muitas pessoas às vezes de cara não conseguem compreender o que dá para fazer. Todo mundo consegue entender que são blocos que funcionam como componentes eletrônicos e que dá para usar esses componentes eletrônicos, aprender eletrônica com eles, mas a parte maker, a parte de botar a mão na massa para fazer as coisas acontecerem, às vezes fica um pouco perdida. Porque imagina, se tu tá tendo contato pela primeira vez com essa ferramenta, pode ser que tu fique um pouco sem ideias do que dá pra fazer com isso. Todo mundo já sentiu isso, por exemplo, com o seu Arduino, que às vezes comprou o Arduino numa hype de meu, é uma placa que dá pra mim fazer tudo! E daí quando chega em casa, tipo, tudo, mas tudo o quê? Tudo o quê que dá pra fazer? E tu fica sem referências. E diferente do Arduino, que já tem uma comunidade muito grande, a Eletroblocks tá construindo essa comunidade agora, né? Que estamos aqui fazendo parte dessa primeira comunidade de Eletroblocks. Mesmo vocês não tendo o kit ainda em mãos, ou mesmo quem não adquiriu o kit, a gente está aqui conversando sobre esse assunto e construindo coisas em conjunto, é o que fortalece e que faz uma comunidade acontecer, né? Vocês querem saber qual é o desafio da semana? Semana passada, só recapitulando, a gente tinha o objetivo de fazer um boneco dançarino. E a gente conseguiu entregar 20 minutos antes de terminar o tempo de entrega. Foi bem desafiador. Vamos lá, então. Eu vou pegar aqui. O Eduardo me mandou, sempre vem o desafio, gente, vem um vídeo do Eduardo e vem uma imagem, tá? Então a ideia é que a gente consiga extrair da imagem como que precisa ser e do vídeo uma explicação, motivação do porquê que a gente tá fazendo isso. Comentando aí o que vocês vão achando do desafio enquanto a gente vai soltando o vídeo aí, hein? Oi pessoal, tudo bom? Sou eu de novo. Então, ele de novo. Primeiramente eu quero falar sobre o boneco dançante. Ok! Tá aqui comigo. Eu tô tirando umas fotos e fazendo alguns. Dá até pra ouvir o barulhinho dele. Divulgar, como foi combinado, né? Vocês iriam criar juntos uma criação pra que a gente pudesse divulgar pra nossa comunidade o poder dos Eletroblocks. Uhum. E bom, eu tô muito orgulhoso de vocês porque o boneco saiu completamente diferente do que eu tava imaginando, mas de forma muito legal. Me surpreendeu muito positivamente. E eu acho que massa. Eu não conseguiria ter pensado sozinho em uma criação melhor do que a que vocês bolaram. Isso só comprova o quão o Eletroblocks pode ser uma ferramenta de criatividade, né? Que pessoas podem utilizar eles não pra é, gente, diversos ó. Fins, diversas formas e maneiras que a gente nem imagina. Bom, agora a gente vai para a segunda semana, onde teremos um segundo desafio. A gente está cada vez mais próximo do nosso lançamento e a gente precisa de um portfólio de criações para não deixar dúvidas na cabeça das pessoas que ainda não entendem como que os Eletroblocks podem ser utilizados. Como eu falei para vocês, eu estou aqui filmando e tirando algumas fotos do boneco para divulgar dentro do nosso meio, das nossas redes sociais e até dentro da nossa página de lançamento. Gente, a Stoke vai ficar muito famoso. Vocês ainda não seguem os Eletroblocks no Instagram. É uma das principais formas de comunicação direta que a gente tem com o nosso público. E também se inscrevam dentro do nosso site para receber e-mails e mensagens no WhatsApp, caso vocês queiram, do nosso lançamento, né? Quando a gente já tiver a data certinha, a gente vai passar para vocês. Bom, agora vamos lá para o segundo desafio. O segundo desafio já é um passo aí no chat, aspectos, mas ó, dá para colocar a exclamação Eletroblocks aí no chat. Como que eu imagino ele brevemente, mas sem dar muitas ideias para fazer com que vocês consigam de novo me surpreender e surpreender a comunidade com a criação de vocês. Então, de forma geral, vocês padrão, né, chat? Padrão, né? Padrão. De Lelete Technology. A combinação dos blocos também pode gerar circuitos inteligentes e não circuitos tão óbvios assim. Então, eu quero que vocês criem uma placa sinalizadora. E essa placa sinalizadora, ela tem que ter um mecanismo, uma forma, né, de eu conseguir selecionar o que eu quero sinalizar. Então, vamos supor que tenha uma placa escrita direita e esquerda. Eu quero poder selecionar para onde que ela vai sinalizar, se vai ser para esquerda ou para direita. Nossa, será que é tipo um negócio e de botar na bicicleta? Em relação à estrutura, eu também quero dar um briefing para vocês, né? Eu quero que essa estrutura tenha apenas... Júlio, muito obrigada pela raid. E ele tem que ser um foco realmente dentro da estrutura. Tá, calma aí. Júlio, muito obrigada pela raid, sejam todos muito bem-vindos. Um beijo pra todos vocês, a gente tá assistindo um vídeo que foi passado um desafio pra gente.
E a gente tá bem na parte onde, tipo assim, é muito importante a gente tomar atenção, porque parece que é uma informação importante de como cumprir o desafio. Vamos lá. Que essa estrutura tenha apenas o Tá. bloco interruptor amostra. E ele tem que ser um foco Ok. realmente dentro da estrutura para mostrar para as pessoas que o bloco interruptor está sendo o bloco principal daquela estrutura, onde eu possa selecionar para onde que eu quero sinalizar, para a esquerda ou para a direita, caso a placa de vocês seja uma placa de esquerda e direita, mas pode ser uma placa qualquer, né? Pode ser Tá. outros tipos de sinalizações. Então, de forma geral, uma placa sinalizadora que utilize o interruptor para eu poder escolher para onde que eu quero sinalizar. Fechado? Ok, gente, eu acho que tá bem difícil. Dá pra fazer com LEDs, mas com só, acho meio difícil. É, talvez a gente tenha que usar dois LEDs. Eu acho que tá chegando talvez nas construções que usam mais de um kit. Lembra que a Débora perguntou na semana passada? Preparem porque os desafios vão aumentando de complexidade. O primeiro Ah, foi o bloco tá. transalino, o segundo uma placa sinalizadora que envolve inteligência ali dentro dos blocos, e o Tá. terceiro, eu não posso falar ainda, né, mas vai Vai ser legal também. ser Ademais, legal também, vai. Ou uma seja, coisa, vocês vão se ferrar eu só não também. apareço na live para visualizar o que vocês estão fazendo de forma anônima ou não. Da primeira vez eu apareci de forma não anônima e causei um pouquinho ali de até comparações comigo e com o boneco, que eu fiquei um pouquinho chateado, mas depois que eu vi que o boneco ficou bem bonito, eu levei isso como um elogio. Tchau. Ele apareceu aqui, botou o pezinho na live. Vocês já falaram que o boneco tava a cara dele. Gente, vou abrir aqui agora a imagem, né? Porque eu acho que sem imagem esse desafio aqui tá bem. Da placa dá pra ter mais informações do que o boneco. Porque o boneco a gente real não tinha ideia de estrutura. E agora a gente já tem, tipo, um bom norte de como as coisas podem ser, né? A gente precisa fazer com que esse botão aqui selecione qual dessas duas precisa acionar. Vocês entenderam essa parte também? Então, se o interruptor tá pra cá, essa daqui tem que acender. Se o interruptor tá pra cá, essa daqui tem que acender. Pelo que eu entendi, seria tipo assim: pegar o bloco interruptor, que normalmente era utilizado para ligar e desligar coisas, fazer um circuito que faça com que ele atue como seletor e não interruptor. Seria tipo isso. Ó. Fried Popcorn me mandou assim: imagina assim, você pode usar dois LEDs, um LED ligado no note e o outro não. Quando você altera o interruptor, altera o estado dos dois. Fried, acho que tu matou a charada. Eu acho que era isso mesmo. Vamos montar na bancada, até mesmo porque eu sei que algumas pessoas ainda não conhecem certinho os bloquinhos e até têm dúvidas sobre o funcionamento deles, né? Principalmente a lógica note. Mas eu acho que o Fried pegou 100%. Eu tenho aqui o LED e eu tenho aqui a energia, certo? Quando eu coloco o LED na energia, passa energia. Então, o LED acende. Se eu coloco uma porta lógica note, o LED não acende. E daí parece assim: nossa, grandes merda, vocês construíram um bloco que faz as coisas não funcionar. Não é bem assim, né, gente? Calma aí, ó. Agora vocês vão ver. Se eu coloco o sensor de luz, eu posso controlar a intensidade desse LED de acordo com a quantidade de luz que bate nele. Então, ó, quanto mais luz bate no sensor de luz, mais energia vai pro LED. Quanto menos, mais, menos vai pro LED, tá vendo, ó? Ó, bastante luz, pouquinha luz, tá vendo? A porta lógica note vai fazer com que esse funcionamento aconteça ao contrário. Percebam, sensor de luz, quanto mais luz, mais energia passa. Agora, com a porta lógica note, quando não tem luz, a energia passa. E percebam que agora a gente não consegue controlar a intensidade desse LED. Por quê? Porque agora a gente já não está mais trabalhando com circuitos analógicos. Os circuitos analógicos a gente consegue controlar a intensidade, a quantidade. E já os digitais, o que acontece é que a gente só pode dizer se tem ou se não tem, se é verdadeiro ou se é falso. Então, além de inverter a lógica do sensor de luz, fazendo com que o sensor de luz apenas o sensor de luz acenda quando está escuro e apague quando está claro, ele também transforma esse efeito que antes era controlável em algo de liga e desliga, algo digital, entendeu? Então, ó, vamos ver o exemplo com o interruptor, que é o que a gente quer usar, né?
Então, o interruptor, normalmente, né? Um interruptor normal, o que acontece? Quando eu clico aqui, ó, em liga, ele vai ligar o circuito. Ó. Tá vendo que a chavezinha, ela tá pro liga, tá vendo? Daí ele liga e o desliga, ele desliga. Com a porta lógica NOT, o que vai acontecer? Agora, o liga virou desliga e o desliga virou liga. Tão vendo? Gosto, gente, é que eu fui muito noob. Sabe, você sabe o que eu fiz? Eu tinha dois LEDs aqui e eu fui e levei para Eduardo os meus dois LEDs. Eu só tô com um LED aqui. Acho que a gente vai ter que simular hoje fazendo o nosso circuito com outro bloquinho. A gente pode usar talvez o buzzer. Ó, usa um T para ligar dois LEDs com um notch e o outro não. LEDs, daí eu vou botar o buzzer, ele vai fazer um barulhinho chato, mas daí acho que a gente vai conseguir entender se tá funcionando ou não. Ok, é, tá no desliga e tá. Tem energia. Vamos passar pro liga. Ah! Uau! Matou a charada! Ficou um pouquinho diferente, mas seguimos desse jeitinho aqui, porque esse aqui é só a modelagem pra gente saber como a gente vai fazer, né? Aqui dentro eu acho que não tem muita questão, não. Acho que vai caber tudo. Eu acho que talvez a gente vai ter que fazer uma estruturazinha com palitinho aqui pra deixar o LED bem adequado no centro do negócio. Opa, a Débora mandou aí pra gente. Deixa eu ver. A parte da beleza eu deixo com você. Nossa senhora, calma aí, gente. A Débora também fez um desenho. Desenho da Júlia. Desenho da Débora. Tá muito mais bonito o teu. Olha que legal. Olha só. Eu entendi a barreira aqui. É, tu botou as descrições, né? LED B. Gente, vocês viram aqui? A barreira é porque se um tiver acionado e o outro não, pode dar aquela. Jogar um pouco da luz pro outro lado, né? Nossa, eu nem tava pensando nisso ainda. Eu vou dizer para vocês. Eu acho que eu tô pronta pra gente começar a construir pelo menos um pouco da estrutura. Eu vou pegar os papelão que a gente tem ali. Eu não sei se o que a gente tem vai ser suficiente, mas eu acho que dá pra começar ou pelo menos fazer uns testes. E chat, consegui. Temos um fio e um LED a mais, que era o que faltava para nossa construção dar certo. Bora começar. Bora começar a construir, chat. Bora, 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 bora. Julia, me empolgo tanto te vendo fazer as coisas que até parece que estou, que eu estou fazendo. Poxa, Lele, que feedback bom! O interruptor vai ficar assim, ó, em cima. Bonitinho, né? Nossa. Vocês e o gato, se deixar vocês aqui sozinhos, vocês e o gato, esse laboratório aqui explode. Tá meio, vocês estão vendo meio torto, mas tá bem bom, tá, chat? Que bom, deixa eu ver. Assim e assim. Essa caixinha tá muito legal. Ixi, a gente tá ao contrário. Só vai faltar os framezinhos agora pra gente fazer. Os frames e a tampa, né? Vai sentar aí? Vai sentar? Tá bom. Vai sentar, chat. Ele decidiu que ele vai sentar aqui e vai participar. Oh, que bonitinho, Binho! Oh, gente, que lindo!
noite, meus queridos. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é dia de finalizar o desafio, finalizar com grande estilo. É hoje que a gente finaliza o desafio número 2, Eletroblocks, meu povo. Vou botar aqui pra vocês também o framezinho que a gente construiu. A gente precisa hoje finalizar os dois framezinhos e também deixar a nossa caixinha mais bonita, né? Porque assim, tá com pedaços aqui de uma caixa da Nespresso que a gente tem que dar uma, né? Vou botar aqui os dois framezinhos, tem um deles que não tá tão bom, a gente vai refazer. Mas ó, então ó, a gente pode fazer esse lado acender ou esse lado acender. Então vamos deixar ela mais bonitinha, já peguei uns material colorido ali, uns negoceira pra gente ver o que faz. É hoje ou nunca, é hoje ou é hoje. Bora fazer e bora fazer. Ai, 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 chat. Vamos lá, tô aqui com papel manteiga. Vou pegar aqui o framezinho que deu certo e vou fazer com base nele pra gente fazer mais um. Ó, agora os dois estão certinhos, olha que bonitinho. Ficou muito fininho, acho. Ih, chat, fiz caquinha, ó. Fiz muito em cima. Tá meio tipo, tá? Isso aqui é só um teste, tá? Não precisa ser o original. Se ficar bom, a gente faz um outro mais bonito daí. Só pra me passar uma ideia pra vocês. Pra gente fazer como se fosse, tipo, um negativo do negócio. Ficar bonito, a gente faz bem melhor, tá? Quer ver, ó? Eu acho que vai ficar mais legal, chat. Vamos lá, quero a opinião de vocês. Calma aí. Ó, observem, chat, observem, ó, ó. Ó! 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 E aí? Eu gostei desse aqui, hein? Eu gostei muito. Um ficou ao contrário, né? Nada contra, mas se é um 2, é um 2. Que parece um 4, que eu? Tá lindo esse 2? Ai, tem umas coisas aqui na frente do 2, ó. Nossa, chat, tá muito legal esse efeito. Bom, agora é questão de estética mesmo, chat. Vamos escolher aqui qual é a cor que a gente vai fazer. Essa caixa. Ó, vai dizer que não ficou topster demais isso aqui. Tá fazendo uma sombrinha misteriosa ali que eu não sei muito bem porquê. Acho que é o fio que tá ali atrás. Ó. Acho que é isso. Acho que é isso aí. Vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma turbinada nesse projeto aqui amanhã. Porque a gente não tem mais tempo agora pra fazer ele. Amanhã a gente já vai receber um novo. Então, quem tiver mais sugestões de qual frase a gente pode colocar ali embaixo, vocês podem mandar no Discord. Eu vou finalizar ele amanhã durante o dia. Amanhã eu trago ele prontinho, porque amanhã, gente, é dia de receber mais um desafio. Já vai começar o terceiro desafio Eletroblock. Um beijo pra todos vocês. Fiquem bem. Boa noite a todos. Tchau, tchau, meu povo, e a gente acabou se vê. De assistir um corte das lives que acontecem todos os dias em twitch.com/julialabs. Todos os dias, menos quarta-feira, porque quarta-feira eu não faço live, né? Quarta-feira eu tô editando vídeo pra vocês. Curte esse vídeo e se inscreve nesse canal pra não perder os melhores momentos das nossas conversas e construções. Tudo separadinho por assuntos e momentos que acontecem por aqui.